Bernardo Aguiar, prazer. Gabriel Policarpo, como companheiro repito do Procure Saber, não conhece ainda a gente. Olha essa música de maravilha que é. Olha, Ricardo, e amanhã tem Batuque Bar. Às 7 horas, fala aí. Tudo. Amanhã a orquestra de ritmo Batuque Bar, às 7 horas, lá no BRDS. Estão todos convidados. Plateia, o palco também está convidado. 0800, chegar um pouquinho antes para pegar a senha. Começa a 7, chega a 6, 6 e 6. Vamos lá. Valeu, Marcelo. Parabéns.